Eu espero que vocês estejam me ouvindo, né? Hoje eu com esse microfone de Roberto Carlos. Esse microfone de cantor internacional. Vocês estão me escutando, pessoal? Deixa eu ver se vocês estão me escutando. Cadê o chat na minha cara? Olha aí o chat na minha cara. Olha aí o Alexandre. Tá tudo beleza? O som tá bom? O som tá legal? O que vocês me dizem? Eu tenho que mudar essa fonte. Essa fonte tá preta. Eu não consigo ler direito. O som tá beleza, o som tá bacana, legal. Uau, de camisa branca, é camisa branca. Hoje eu estou diferente, eu só fico de camisa preta, né? Eu tenho uma camisa branca, pessoal, eu não tenho pacto com demo. Às vezes a pessoa acha que, porque o Bruno só usa preto. Preto, ele é satanista. Não tem nada a ver, porque eu sou gordo. E aí eu coloco uma roupa preta pra ninguém ver as minhas gorduras. Pessoal! Legal, pessoal, vocês estão me escutando direitinho, então tá maravilha, muito bom, o som tá ótimo. Deixa eu voltar aqui antes de botar o chat na minha cara, já vou perguntar algumas coisas aqui. Antes, deixa eu falar, que maravilha, né, pessoal? Eu estou aqui nos estúdios Bruno Ávila de televisão, e vocês estão pensando, pô, parece o mesmo lugar, né, Bruno? É a mesma coisa. Não, é diferente. É porque eu não tive tempo ainda de fazer as coisas que eu quero fazer aqui. Mas quando tiver tudo prontinho, aí eu vou mostrar para você direitinho, tá? Então tem algumas coisas aqui que eu tô fazendo, tá? Algumas coisas que vão acontecer ali atrás, né? Para você ter uma ideia, aquilo ali, pessoal, ali são mais de 20 metros de distância. Você tá achando que essa parede tá aqui perto, mas ela tá a 20 metros de distância. É uma sala muito grande. É uma coisa muito grande. E outra... eu estou numa sala comercial, então estou num prédio comercial cujas regras, né, dizem que a partir das 18 horas a gente pode fazer barulho! Então, diferente, né, de um prédio residencial, aqui eu posso ficar tranquilo que eu posso fazer barulho. Inclusive, o Julinho não está, ele está me assistindo, deve estar me assistindo agora em casa, né? Beijo, Julinho, beijo, minha querida Ellen. E aqui eu posso fazer barulho à vontade, pessoal. Posso fazer barulho à vontade. Ela tá por aqui no chat? Não sei. Mas olha, vamos lá. Hoje a gente vai falar de live, mas antes, deixa enquanto o pessoal tá chegando. Quantas pessoas tem? 126 pessoas até o momento, 126 pessoas. Vamos dar um alô para as pessoas, né? Antes de chamar os convidados, que temos convidados aqui, convidados, não é só um convidado, não são vários. E vamos lá, vamos ver de onde é que vocês são. Vamos lá? Então onde é que tá você, cara? Onde é que você tá, meu amigo? Onde é que você tá? Me diga aí. Olha só, vamos lá, pessoal. Cadê? Vamos nós. Tá tocando musiquinha, pessoal? Sei lá se tá tocando musiquinha. Tá tocando a musiquinha? Hein? Tá aqui o Goin. Tá tocando lá. Epa, vamos... Pera aí, pessoal. Deixa eu mudar essa fonte aqui, pelo amor de Deus. Que tá branco, não consigo ler, cara. Vamos colocar um preto aqui, porque o fundo tá claro. Agora eu consigo ver melhor. Olha aí o Alex de Campinas, a Educação Científica, Paulo Guarulhos, o Carlos de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Gessé Leal de Brasília, Amadá e Alencar, Luciana Amaral de Brasília também, Rotieri Canoas, Rio Grande do Sul, o Alisson de Bento Gonçalves, Amadá em São Paulo, Luiz Antônio Nascimento de Brasília, o Márcio de Franco da Rocha, a Ângela de Itu, a Brena de Picos, Piauí. Eu tenho primos em Picos, hein?
É, eu tenho primos lá em Picos, no Piauí. Olha aí o Carlos Alberto, o Só Pra Constar de Goiânia, o Nilson de Curitiba, quem mais? Adriana, passou! Adriana, foi embora, Adriana. Olha aí a Fernanda, epa, pera aí, o Renan de Biguaçu, o Thiago de Taubaté, o Joildo de Fortaleza, quem mais? Hugo Sena, vi Hortolândia ali, Jorge de Hortolândia, o Roberto Medina de São Paulo, Rick Katz de Jundiaí, o Evaristo de Santos, quem mais? Deuzeni, Daniel Souza de Britânico, o que é Britânico? É uma cidade? Olha só, quem mais? O Titi de Marte, meu Deus, até o pessoal de Marte, Juan de Montevidéu, Uruguai, que legal, Viçosa, Minas Gerais, o Salatiel, o Roberto Medina, já falei, a Gleibe da Universidade do Posto, oh, já passou, a Ellen tá aqui também, de Florianópolis, eita, é todo mundo, trabalho na NET Jacônia. Caramba, é muita gente, pessoal. Oh, beleza, beleza, beleza. Muito bom. Eu não sei se tá escutando, eu não sei se tá indo música pra aí, não tô escutando aqui, mas, não tá vindo meu retorno aqui. Beleza, pessoal, esse foi o Onde Tá Você? Legal! Vamos parar essa música aqui, cadê? Deixa eu parar aqui, tá? Ah, tá aqui a música, beleza, parou. Pronto. Pessoal, olha só. Vamos lá. Então vamos começar, eu vi que todos vocês estão aqui a postos, então vamos dizer a você, deixa eu dizer a você como é que vai funcionar hoje. As minhas lives esse ano, elas vão ser um pouco diferentes do ano passado, é claro, né? Tudo progride, graças a Deus, tudo é uma progressão, então eu não vou deixar de progredir. E esse ano vamos trabalhar temas. Então cada semana teremos um tema e eu vou convidar especialistas, pessoas que estão ligadas a esse tema. Hoje a gente vai falar sobre lives, será que lives realmente é uma boa ferramenta para o seu negócio? Será que isso daí não é uma modinha? Será que isso não é coisa de youtuber? Se funciona, por que funciona? Tem tanta gente fazendo live, né? Como é que faz para se destacar no meio dessa multidão? Tem tudo a ver com ser notável, que é o meu sol, pessoal que viu o lançamento do Ser Notável sabe muito bem o que eu estou dizendo, esse é o meu sol. A live é uma grande ferramenta de notabilidade e eu vou falar sobre isso hoje. No final, nós teremos uma... Claro, só para a galera que ficar até o final. Quem ficar até o final vai saber o que eu vou aprontar no final. No final, eu vou aprontar um negócio aí muito diferente. E se você ficar aqui, você vai participar dessa parada. Já eu vou falar sobre isso. Então, pessoal, legal. Então, vamos lá. Deixa eu preparar aqui. Galera... Seguinte, vamos nós. Quantas pessoas? 132 pessoas. Lembrando que eu só toco o tema da vitória se batermos 500. Né? A gente bateu 300, toquei o tema da vitória. Quando chegarmos a 500, que vamos chegar esse ano a 500, né? Eu taco o dedo no tema da vitória. Tá? Então, 500 pessoas é o nosso próximo alvo. Tá bom? Então, pessoal, deixa eu ver aqui. Alguém aqui que está aqui com a gente, pessoal que está no Facebook, tá, galera? Pessoal que está no Facebook, eu estou transmitindo no Facebook também, deixa eu ver. Tô. Pessoal que está no Facebook, que o Zuka não nos ouça, tá? Que o Zuka não nos ouça. E eu vou falar assim baixinho para o robô do Facebook não me escutar, tá? Mas vem para o YouTube, vem para o YouTube. Live. E aí você vai aparecer no chat, entendeu? É pro bot do Facebook não escutar a gente, porque senão ele não entrega, entendeu? Então, vem aqui pro youtube.com/brunoavila/live, você que tá aí no Facebook. Tá, pessoal? Então, olha só. Pessoal que tá aqui no chat aqui, deixa eu botar o chat aqui na minha cara de novo. Essa música vai... Tem que tirar essa música, senão vai tocar. Pronto. Pessoal, vocês já fizeram live na vida de vocês? Quem é que já fez live aqui? Fala aí. Quem é que já enfrentou uma parada dessa aqui? Porque eu tô, meu amigo, que nem um Elon Musk. Eu tô me sentindo aqui botando um foguete pra subir. Porque quando começa, meu amigo, não tem mais como parar, não. Deixa eu ver. O pessoal aqui tá no YouTube. Vamos lá. Quem é aqui que já fez live, pessoal? Diga aí pra mim. Eu quero ver aqui quem é que já fez live. A gente tem 130 e tantas pessoas. Ainda tem 130 e tantas? Né? 144 pessoas. Quem é que já fez live? Deixa eu ver. Será que ninguém fez live na vida? Ó, o Rede Amaca
já fez, o Helder também, o Rottieri, a Elizabeth, a Beth, né, Beth já fez, a Prof. Débora falou que não, já fez sim, que eu vi o Julinho lá, que lá é uma live também, o Prof. Débora. É, a Regina disse que não, o Lucas disse que sim, Sivaldo Gomes também, o Carlos Andrei não, a galera já fez, né? Ah, o Pinguim já fez, o Pinguim também, é, tem uma galera aí que já fez, muita gente já fez, bacana. E aí, foi legal, foi bacana, foi interessante, né? É um negócio que, cara, é emocionante, né, não? O pessoal, é legal, eu nunca fiz, mas tenho vontade, muito bom, legal. Legal, pessoal, olha, desde a semana passada, eu tô falando sobre isso, eu mandei um e-mail pra galera perguntando o seguinte: você já fez live? Se você fez, o que você achou? Qual foi a sua maior dificuldade? É, e se você não fez, por que você não fez? E a galera mandou, e eu fiz o seguinte, eu mandei aberto. Eu falei, ó, galera, responde o e-mail aí. Eu não botei o formulário lá do Google, eu falei para responder. E eu recebi centenas de e-mails que não deu para responder um a um. Mas eu tive ali uma noção do que as pessoas estavam, qual a maior dificuldade daqueles que já fizeram e o porquê daqueles que não fizeram. Porque eu deixei aberto as pessoas, e eu li todos, passei o fim de semana lendo todos. Então, eu tenho uma real noção do que você, que já fez live, passa, e eu tenho a real noção daquele que nunca fez live está passando. Então, sabendo disso, eu produzi um post que está lá no meu blog, brunoavila.com, também fiz um podcast sobre esse assunto, não foi? Pessoal que está me acompanhando, depois, se não viu, vai lá no brunoavila.com que está lá, tá? E aí eu falei, pô, vou fazer uma live sobre esse assunto. Vou trazer para cá algumas pessoas que já fizeram lives, alunos meus do Master Live, não sei se você sabe, eu tenho um curso sobre isso, um treinamento sobre isso, sobre lives. E, pô, legal, vou chamar a galera aqui que já passou por isso para a gente conversar. Então, as nossas lives a partir desse ano é uma grande conversa. Eu vou chamar a galera e a gente vai conversar, né? Vamos conversar. Legal? E aí vamos nos sentir agora num boteco, todo mundo no boteco, conversando. Vamos começar um papo de bar agora. Pessoal que está aí agora aqui, que eu estou vendo a galera aqui, estou vendo o Pinguim ali, né? Eu estou vendo todo mundo Moacir. Ó, podem ligar o microfone de vocês, caso vocês venham falar agora. Está todo mundo ligado o microfone. Não, é a câmera, está todo mundo ligado. Então, pessoal, olha, vamos lá. Nesse momento temos aqui... Cadê? Vamos dividir a tela aqui. Deixa eu ver aqui. Pera, aqui, ó. Nesse momento aí você está vendo o professor Pinguim. Olha só. Ele é o professor Pinguim. É o professor Pinguim do canal Professor Pinguim. Ele fala de física. E temos também aqui. Eu ia botar ele, mas eu vi ele... Ah, tá aqui. Temos aqui o Moacir da Escola Gênesis. Moacir Ferreira. Fala, muito bom. Olha aí. E também temos a Manu, Manuela Lopes, e o Luiz Cadorim. Do Simples Chique. Boa noite. Simples Chique. Olha só, pessoal, essa galera aí, são três áreas completamente diferentes uma das outras, né? Chamei também o Cadorim e Manu, chamei também o Sérgio Sacani, que é do Space Today, né? O maior canal de astronomia do Brasil, que também é nosso aluno. E ele, infelizmente, não pôde estar presente. Ele está no Rio de Janeiro, naquelas plataformas de petróleo. E aí ele chegou para mim e falou assim, Bruno, eu vou ter que voltar para São Paulo de helicóptero. E eu detesto voar de helicóptero. Eu falei, eu também, por isso que eu só ando de carro e de ônibus. Por isso que eu não ando de helicóptero. A empresa dele vai levar ele para lá. Ele trabalha com petróleo, engraçado, e fala de astronomia. Sérgio Sacani não vai, infelizmente, não vai poder estar aqui, mas a gente vai comentar também sobre ele. E, pessoal, olha... cara, aqui temos aqui três pessoas de três mercados diferentes que fazem lives. E eu acompanhei o crescimento deles, eu vi o que estava acontecendo e eu vou falar sobre cada um aqui, tá? Já que a gente está aqui deixa eu botar aqui deixa eu botar aqui, ó. Cadorim, Manu, já que a gente, você já está aqui na câmera, beleza. Manu, o que é que você faz da vida nesse canal aí, cara? Então, na verdade eu sou arquiteta, né? Só que eu criei o canal e o blog para falar sobre decoração.
Ah, legal. Só um minutinho. O pessoal tá travado mesmo, viu? Isso não é uma foto, não. Viu? Ela tá travada. Você quer ligar e desligar a câmera, ô Cadorinho, para ver se rola? Só um segundo, vamos ver aqui. E aí, voltou? Ô, louco, meu, quem sabe faz ao vivo. Voltou nada, Cadorinho. Cadê? Estamos bem? Não estamos. Voltou! Legal, voltou. Aí. Mas diga lá, Manu, o que é que você tava falando? Fala aí. Então, eu sou arquiteta e eu criei o blog, na verdade, o blog veio antes do meu canal no YouTube, né? E eu criei o meu blog, assim, para desmistificar, porque o que acontece? Aqui na minha experiência em São Paulo, eu ouvi as pessoas falando que decoração era coisa supérflua, que era uma futilidade. Então, eu criei o blog para tentar desmistificar isso, né? Legal. E o canal vem em seguida como um complemento ao blog. Então, hoje eu trabalho com as duas plataformas. E existe um diferencial em relação aos outros canais? Porque temos outros canais que falam desse assunto. Qual o que você acredita que seja o grande diferencial do seu canal, Manu? Eu acho que... hoje eu foco em dicas de arquitetura, dicas de decoração, na verdade, né? Uhum. E dicas, assim, práticas, que qualquer pessoa possa fazer em casa sem nenhum mistério. Legal. O diferencial do meu canal é esse. Legal. Então, aí, ó, enfim, a câmera tá indo e voltando, agora deu uma travada ali e voltou. Eu vou mostrar aqui agora, o Manu... o gráfico, porque eu espionei a vida de vocês. Uhum. E eu vou mostrar... tá pensando o quê? Deixa eu colocar aqui um gráfico para mostrar para vocês o que eu vi, tá? O que eu vi aqui? Olha lá, voltou, Cadorinha. Manu, deixa eu mostrar aqui então. Olha só, esse aqui é o gráfico do Simples Chique, lá no Social Blade. Então, olha só, pessoal. Eles estão crescendo a 5.800 mil inscritos por mês. Isso é coisa pra caramba, meu amigo. Olha só, tá subindo. E olha aqui as estatísticas detalhadas, né? A subida aqui, ó. Isso aqui é interessante mostrar, porque às vezes a pessoa fala assim, mas não vou começar um canal... porque não vai ter ninguém, não sei o quê. Cara, tem toda uma estratégia. E olha, eles eu conheço, viu? Não teve... Porque tem gente, mano, que chega e acha assim, tem que botar dinheiro. Essa galera é rica. Ela cresce o canal dela porque tem dinheiro. E aí eles botam dinheiro e crescem. Pois isso aqui, meu amigo, eu posso dizer a você que não. Eu conheço eles, eu vi todo o crescimento deles. Então, olha só. Aqui, ó, no início, ó. Isso aqui foi no final de 2015. Olha lá, 390, 400 e tanto. Foi crescendo. Aqui começou a despontar em outubro de 2016. Eu acredito que essa fase aqui foi quando vocês começaram as lives, né, Manu? As lives a gente começou no finalzinho do ano passado. Eu fiz para experimentar como é que seria a relação, né? Como é que seria a interação do público. Mas esse ano a gente está focando, a gente está fazendo lives semanais agora, esse ano. E o que vocês notam assim de resultado em relação ao canal? Vocês estão percebendo alguma coisa de diferente? Cresceu muito, muito. É assustador até. Quando a gente usa a métrica de uma hora e depois de uma semana, né, para os vídeos. É. E às vezes a medição de uma live é a métrica de duas semanas de um vídeo editado, comum. É verdade. Ou seja, quando você coloca a live no ar, ela tem uma resposta muito maior. Eu vou dizer a você, a gente está conversando aqui, eu vou dizer para vocês, Cadorinho, o que eu vejo nessas minhas lives aqui. Se você pega o meu gráfico também, é perceptível quando eu comecei as lives, o crescimento. E, cara, é quatro vezes maior. Quando você faz uma live, é quatro vezes maior o número de pessoas assistindo aquele vídeo do que você colocando um vídeo. É isso que você notou também? Sim, notei a mesma coisa. É impressionante. O YouTube entrega muito mais do que você simplesmente publicar um vídeo editado. Legal. E você, Manu, você sentiu alguma dificuldade no início? Como é que foi isso?
Então, para falar a verdade, assim, sendo bem sincera, não, porque eu já tinha esse costume, eu já trabalhava como, eu trabalho hoje como blogueira, então eu já me relaciono com meu público há um certo tempo, mas assim, live mesmo, essa interação ao vivo, as únicas experiências que eu tinha eram do Instagram. Eu fazia algumas entradas ao vivo no Stories, mas uma coisa assim muito amadora, que eu chamava o pessoal para conversar mesmo, trocar uma ideia e só. Né? Então, a primeira live que eu fiz no YouTube, apesar de ser ainda bem amadora, mas já foi entregando um conteúdo, né? Não era só para bater papo. Então, essa foi a minha maior dificuldade, assim, tentar fazer com que a live parecesse profissional, né? E tá se falando ao vivo e tentar, enfim, essa foi a dificuldade, assim, passar conteúdo ao vivo. Mas me relacionar, falar assim, na câmera, não tive nenhuma dificuldade, não. E onde é que entra o Cadorim nessa história aí? Ele é o homem por trás de tudo. Eu cuido da técnica, né? Então, a parte de iluminação, microfone, edição de vídeo, até posicionamento da câmera, eu cuido dessa parte toda, né? É um negócio interessante porque, como eles falam de decoração, eu imagino a preocupação que vocês têm que ter com a beleza do negócio, com a plástica do negócio, né? Porque é a base de tudo, né? Vocês falam de beleza, né? Exatamente. Estética, no meu trabalho, é assim, é um dos pilares, né? Então eu tenho que focar muito, muito nisso. Legal. Agora vocês vão ver agora um cara diferente, né, disso tudo que eu tô falando. O caso dele é estética. Eles falam de beleza de ambientes, né? Mas deixa eu falar agora com esse outro cara aqui, ó, que ele tá ali, ó, lá, tá pensando e tal. Olha só. Esse cara aqui não tem nada a ver com estética, cara, não tem nada a ver. O negócio dele é rabiscar. Ele escreve, ele escreve por cima das coisas. Por quê? Porque ele é um professor de física, né? Então, esse aí é o Marco Pinguim. Ê, Pinguim! Tá assim, ó, o microfone dele. Esse cara aí, cara, só tem coisas top. Ei, Pinguim, que história é essa que você resolveu sair? Você sempre foi professor de escola normal, né? E aí você foi para online. De cursinho, eu dou aula há 27 anos em colégios e cursinhos aqui na região de Campinas. E eu tive escola de aula particular já e sou autor de material, então eu descobri faz um ano e meio que eu poderia entregar o meu produto, ajudar as pessoas pela internet. Comecei a estudar marketing digital, fiz alguns cursos com Conrado Adolfo, com Michael Oliveira, até que eu encontrei essa figura do Bruno aí. E aí eu vi o poder que a live teria no meu negócio. Começou como brincadeira, que eu achei legal o que ele fazia. Falou, cara, divertido, vamos ver o que esse cara está fazendo. E aí começou e os alunos começaram a entrar, até que na véspera da FUVEST do ano passado, o vestibular da FUVEST, fiz uma live que deu 250 pessoas comigo durante uma hora, e eu achei, caramba, olha isso! O que o meu mercado é de alunos de vestibular, né? Então, é muito sazonal. Até o final do ano, eles bombam, bombam. Aí, em dezembro, ninguém aparece, só o pessoal de segunda fase, na verdade. E aí, janeiro, fevereiro, eles sobem um pouquinho, estão voltando agora. Então, eu montei um estúdio em casa e eu gravo aulas para o YouTube, né? Faço as lives e eu tenho uma plataforma de ensino onde eu vendo os cursos. E a técnica agora, o que eu quero agora é fazer das lives um chamariz para eu ajudar o pessoal, né? Porque eu dou aula pela internet durante uma hora a cada semana, toda terça-feira vai ser esse ano. E aí nas lives eu divulgo minha plataforma, dou cupons de desconto e vamos ver como é que funciona. Legal. Eu tô aumentando aqui, vendo se o pessoal tá falando que o áudio dele tá baixo. Dá uma aumentada. Pra mim aqui tá normal. Dá uma aumentada aí, Deixa eu ver se eu aumento aqui, peraí. O Pinguim eu mostrei. Quem acompanhou o lançamento do Seu Notável ano passado viu um vídeo lá do Pinguim. Pinguim apareceu na Globo, lá em Campinas e tudo. É verdade. Né? Ó, pessoal, o áudio dele tá bom agora? Fala aí, canta uma música aí, Pinguim. Não, não canto nada, só dou aula, meu querido. Só sobre física. O Daniel falou que o som tá legal, beleza. Então, ó, eu Legal. já vou mostrar um pouquinho lá do. A gente vai analisar aqui as lives do Pinguim, né? Da Manu, já vou mostrar. Você vai ver como é que é curioso a live
desse cidadão aqui, ó. É, inclusive, eu vou perguntar depois por que o apelido dele é Pinguim. E outro cara é o... Cara, é o Moacir! Ei, Moacir! Aí, encaixou! Moacir Ferreira. Moacir Ferreira. Cachei aí, Brunão! Opa, tá beleza, encaixado. Cara, Moacir Ferreira, ele começou no Live Explosivo comigo, lá em 2016, final de 2016. Ele se fez presente lá no especial que eu fiz no YouTube. Eu botei ele pra operar, foi a prova dele, foi operar a parada toda, e toda aquela transmissão lá do YouTube era ele que tava lá no computador operando. E, cara, ele tem um canal chamado Escola Gênesis. Ele fala sobre serigrafia. Inclusive, tem uma galera aqui que eu já percebi, pra você ver o poder da notabilidade. O cara traz a galera dele, né? Os fãs dele aqui, tá aqui no chat, né? E... O pessoal colocou aí hashtag Silkmakers. É o nosso carinhoso. É os Silkmakers, é a galera do Moacir. E, Moacir... Quando é que você teve essa ideia de fazer live, começar live? Porque as lives dele eu já vou mostrar um pedacinho. É umas lives bacanas também. Fala aí, Moacir. Brunão, eu vendo a sua live. Aí eu falei, eu tenho que fazer um treco desse aí, parecido com isso aí, cara. E o desafio nosso é que é um canal bem pequenininho, porque é um assunto, né, bem nichado. E, cara, o que acontece, né? Nos nossos mercados, acho que tá até o Marco Marcelino assistindo também, que é da revista, né, Empresário Serigráfico, as revistas estão diminuindo, né, as revistas físicas. E aí a gente tem que ter outras formas de comunicar com essa galera aí. E aí eu falei, eu acho que essa live vai dar certo. Aí a gente criou Terça de Sucesso. Tem uma vinheta linkada lá que parece troféu imprensa, sabe? É um negócio já vou mostrar. Eu adoro fazer isso aí, a galera que tá aí curte pra caramba. Né? E aí aquela coisa, né, Bruno, é comunicação, é entretenimento, e o melhor de tudo é que eu me divirto pra caramba, cara, e meus convidados se divertem pra caramba também. É um barato, cara, é um barato, virou um programinha de TV, né, programinha de TV, né, Bruno? Isso que é o bacana. O pessoal assiste na TV de casa. Isso que é o bacana, a gente que queria ter um programa de televisão, ninguém contratou a gente, né, cara? Então o que a gente faz? A gente faz a nossa própria emissora de televisão, não é verdade? Vamos aproveitar. A minha mãe me deu o nome de Moacir Wilson, acho que já pensando nisso. Né? Eu tinha que ser o cantor pega. Cara, você... É um programa, é Moacir Wilson. Ei, Moacir, você falou dessa história do patrocínio, pessoal. É interessante a história aqui do Moacir, porque ele é um cara. Ele tem curso também, a Escola Gente tem curso e tal. Mas é interessante porque a live dele tem patrocínio de empresa, como ele estava dizendo, né? Antigamente tinha revistas, né, especializadas. E olha que interessante. Quantos seguidores você tem, ô Moacir? Cara, estamos com 6 mil e pouco, acho que não sei nem se bateram 7 mil agora. Eu acho que bateu 7 mil, não foi não? Acho que bateu 7 mil esses dias aí. Ele tem 7 mil, aí a galera pensa assim, eu vou ser alguém quando tiver 100 mil inscritos, 1 milhão de inscritos, e acha que se você não tiver isso, você não tem como ganhar, né? Só que a gente não está falando de propaganda no YouTube, de ganhar com anúncio no YouTube. Existem várias formas de você conseguir transformar isso num negócio. E o Moacir, ele utiliza a live como uma ferramenta de negócios. Né, Moacir? Você ganha, né? A galera paga para aparecer na sua live. Paga. E quem assiste sabe que eu falo, ó, agora é a hora do jabá e tal. Entra um comercial, como se fosse um comercial de TV. E, na verdade, Bruno, isso desde os 1.500 inscritos a gente já tinha. Caraca. Acho que até antes, cara. Na verdade, a gente já praticamente nasceu, acho que na segunda live já tinha patrocinador. Porque existia um hiato aí, né? Existe um mercado e não tinha onde essas empresas anunciarem. Exatamente. E eu vou te falar, viu, Bruno, os anunciantes renovam. Eles renovam porque tem resultado, de fato. Você sabe que anúncio é assim, né? Você que é do meio publicitário, você sabe. Se não tem retorno, facilmente é medido. E hoje nenhuma empresa quer gastar à toa. Então ela vai lá e tira a verba, não renova. Olha, só renova, viu? Quer dizer que está tendo resultado. Pô, legal. A gente fica conversando
eu e Moacir, eu fico conversando com a galera, os alunos e tal, e ele sempre me falando, Bruno, eu tô fazendo isso, tô fazendo isso, tá acontecendo aquilo. Eu falei, cara, que legal! Eu vou mostrar aqui, eu também futriquei lá, Moacir. Deixa eu botar aqui pra galera ver, olha só, aqui tá o Simples Chique, mas eu vou colocar aqui no canal, olha lá o Moacir, olha o Moacir aqui, ó. Terça de sucesso, olha que bacana. E aí, vamos ver aqui o crescimento dele, deixa eu botar aqui no do canal, pra vocês verem, né? Deixa eu botar aqui, cadê? Vamos lá? É, 149 pessoas aqui agora no YouTube. Quanto é que tem no Facebook? Tem 16 no Facebook? Ah, Facebook sempre perdendo, meu Deus. Olha aqui, ó. Olha aqui de novo, pessoal. Olha quando ele começou aqui. Isso aqui foi quando ele foi lá no YouTube, ó. Tinha 800 seguidores só aqui, ó. Aí foi subindo, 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 subindo. Ó quando ele começou as lives aqui, ó. Ó, aqui a guinada. Deu uma subida aqui, ó. E vai subindo, vai subindo. Tem 7.120, né? 7.120. É 159, ó, moça. 7.159. E, cara... É isso mesmo. Que maravilhoso, que maravilhoso. E isso tudo, olha só, deixa eu mostrar aqui um pedacinho da live do Moacir, olha só. Olá, amigos, eu sou o Moacir Ferreira e esse é Dicas de Balcão. Ah, você já ouviu essa frase aí, isso, né? Isso aqui foi onde, Moacir? Conhece? Sabem aqui onde eu estou, imaginam? Isso daí foi na Galeria do Rock. Vocês estão me ouvindo bem, vocês estão me ouvindo bem. Isso foi dentro de uma loja. O Leonardo está aqui ao lado. Lá na Galeria do Rock. Chegou ainda, tem um delay. Enquanto isso, eu fico fazendo pose. Olha, ele brinca. Viu, Bruno? Fica só pra... Oi? A gente não faz só sentado lá no... O som tá bom, lá, aqui, ó, na sala, não. A gente faz live em campo. Deixa eu mudar. Cara, o cara faz... Ele faz fora dos estúdios, cara. Ele, olha lá, ó. Dentro da loja dela, cara. Que loja é essa aí, ô Maci? É, essa daí é a Camila da Telesilk. É. O pessoal da galera, a galera do Silk conhece bem ela, porque ela faz vídeos faz tempo no YouTube. E aquele Dicas de Balcão lá é o jargão dela. Então eu comecei com o jargão dela, né? Mas eu estava aí na Galeria do Rock, né? É, Galeria do Rock é uma galeria que tem no centro de São Paulo, que tem lojas de disco, lojas de roupa, né? Sobretudo coisas de rock. É um lugar muito louco, aconselho todo mundo ir lá. E ela tem uma loja de serigrafia lá dentro há 30 anos. Que legal, cara. Aí deixa eu voltar aqui, deixa eu ver por aqui, pelo meio aqui. Olha aqui o Moacir fazendo propaganda, cara. Parece aquelas propagandas da Ana Maria Braga. Deixa eu falar agora de coisa boa. Olha lá, ó. Comercial, nosso jabazinho. Comercial, cara. Vamos com perguntas para a Camila e com o nosso novo quadro. Olha lá, vai pro comercial. Olha, parece o troféu imprensa, olha lá, ó. Essa é a vinheta dele, cara. Aí, ó. Isso é um negócio da serigrafia, né, que você passa, né, a pazinha. É isso, Silkmaker. Aí. Curtindo a nossa terça de sucesso? Tá com fome, já jantou? Olha aqui, ó. É, não é esfirra não, ó. Isso aqui é tira de poliuretano. É tira pra formar o seu rodo, pra você fazer o seu rodo, montar o seu rodo. Muito bom! Qual é a vantagem da tira de poliuretano? As tiras de poliuretano da Global Tecidos Técnicos é feito de poliuretano. Cara, a Global foi lá e falou com você, foi você? Esse aqui foi. E renovou já. Não sabe o que é, pra você ter uma ideia, Bruno, teve mais venda do que eles esperavam. Até teve ruído um pouquinho, o pessoal reclamando, falando, pô, tô tentando comprar, não consigo, aquela coisa toda, porque vendeu mais do que eles esperavam, né? Por conta dessas ações, na verdade. Pô, que bacana. Então, o que eu acho bacana também, Bruno, é que a gente faz de uma forma leve, não é aquele negócio engessado, a gente brinca, é porque é um entretenimento, né? A gente tem que pensar que a pessoa tá à noite na casa dela, é informação, mas ela também ali tá dando uma relaxada, né? É verdade, cara. Tira de poliuretano. Muito bom, olha lá, olha as propagandas. Isso é propaganda, cara. Olha lá, ó. Isso já é propaganda de curso. Propaganda do curso da Escola Gênesis? É mesmo, olha lá, ó. Olha lá, Moacir. Pô, muito legal isso, cara. Muito bacana. CircoTV.com.br, muito bom. Pô, bacana, Moacir. Deixa eu voltar aqui pra gente. Pô, isso é interessante porque isso... É, enquanto tem gente aí, quando teve o lance lá do YouTube... Ah, agora é YouTube!
é family friendly, não vamos ganhar dinheiro mais com anúncio, como se só pudesse ganhar dinheiro com anúncio. Eu, pelo menos, nunca ganhei muito dinheiro com anúncio, de uns R$300, olha lá, né? E existem essas outras formas, né? Com certeza. E aí você tem que se preparar para quem quer fazer live aí, já para deixar o media kit pronto. É. Porque vai ter alguém querendo te patrocinar, pode ter certeza. Claro, você tem que saber fazer, né, direitinho. É verdade. Não precisa ter baita equipamento, não. Isso também é um erro, viu, Bruno? O pessoal acha que tem que ter um baita equipamento, você tem que estar no estúdio Bruno Ávila. O Bruno Ávila está no estúdio Bruno Ávila porque ele é o Bruno Ávila. Que é nada mais que uma sala. Uma sala branca, não tem nada lá atrás, é só isso. O Google é uma página em branco também? É a mesma coisa. O que interessa é a minha cara, não interessa as coisas lá atrás. Eu não boto nada lá atrás. Mas é isso mesmo, assim. Por exemplo, essa live que tu me mostrou ali, que eu vi, eu percebi, que era uma webcam como essa que eu estou usando agora, que é da Logitech, que é uma câmera que é uns R$300. E às vezes o cara quer fazer com uma câmera fodástica, quando na verdade, ó, aqui é uma qualidade legal, né? Exatamente. Tem gente que faz com o celular, cara, e faz bem também, não tem problema algum. O interessante é o que você vai comunicar, né? O formato tá tudo pronto já, né, Bruno? Os equipamentos estão adequados. Não é verdade? É. Hoje os microfones de celular, cara, esse microfoninho do iPhone aqui é bom, cara. Você consegue gravar vídeo, cara. Você consegue fazer live. Né? Então não, a gente não precisa inventar, é só ir lá e fazer. É isso aí. Pode ser que dê um probleminha, outro é normal também. Não pode desistir, né, meu? E tá todo mundo que tá do outro lado tá acostumado também. Exatamente. Sabe que aqui ninguém é profissional de televisão. É, a pessoa, quando a gente começa uma live, isso é uma dúvida muito comum. Foi comum nos e-mails que eu recebi, o Boacir. Que é assim, eu tenho medo, né, de aparecer e tal. E o interessante é que numa live, cara, você não tem o que fazer, você tem que ser você. Porque você imagina só, ô Moacir, quando acontece um erro aqui, né? Pode acontecer um erro a qualquer momento. E eu sempre estou esperando que vá acontecer, porque sempre acontece. E aí, imagina se você faz aquela coisa, né, como se tivesse uma máscara. Cara, se dá um erro, aparece uma barata voando, você vai cair máscara, aí você vai ter que ser você. Então a melhor coisa do mundo é ser você, né, cara? E não deixa ninguém cair engatinhando pra tirar o neném do seu set, né? Vai lá e pega. Ó, aqui, ó, por exemplo, Moacir está aí, ele está numa. Aí a tela, tem uma tela aí atrás que é uma lousa, né? E tá a cara dele aí, né? Com a camiseta, acabou. É isso que a gente espera, né, não, Moacir? É, na verdade, vale mais o que você está dizendo, né? Claro que isso. O formato é bacana. Eu gosto pra caramba, porque eu acho que o que der pra levar de experiência pra quem tá do outro lado, então se a gente consegue pôr uma vinhetinha entrando, eu faço isso porque eu adoro fazer isso, eu acho mó barato isso aí, e as pessoas gostam pra caramba, então a gente tem esse cuidado. Mas de fato, as pessoas estão lá pelo que você vai dizer, né? Exatamente. Pelo que você vai dizer, pelo que você vai interagir. As pessoas adoram interagir na live. Por que que live dá, né? Os meninos aí falaram, por que que a live em um dia dá muito mais visualização do que um vídeo gravado, porque ali não tem roteiro, né, ali não tem, você vai lá e você joga o chat na cara lá e você responde o que tá aparecendo lá, não tem como você omitir, né, Bruno? E as pessoas gostam disso, cara. E tem uma coisa que eu vou dar uma dica pra galera aí, vocês estão aí, já vou dar um monte de dica aqui, um monte de coisa aqui que a gente vai falar, a gente já tá aqui na apresentação, já que você tá falando aí de dar mais audiência, né? Cara, nesse momento, se alguém estiver procurando sobre como fazer lives, eu vou aparecer no topo. Por quê? Porque o YouTube joga toda a live pro topo da busca. Imagina, se você começa a falar sobre um assunto que está muito sendo muito procurado, né, sobre o seu mercado, se você começa uma live, cara, você já aparece na frente de todo mundo. Aí, Moacir, quando é que eu ia conseguir isso no Google, na busca do Google, ou então no Facebook? Eu não teria como conseguir isso, né, cara? Gastando muito, porque tá muito concorrido também, né, Bruno? Exatamente. E aí, quando você aparece uma live, que agora a gente sabe que não tem nada demais, porque a gente faz a live aqui, e quando você faz live, você percebe que não tem nada demais. Você começa a live, é tenso no início, mas depois relaxa,
E aí você sai na frente de todo mundo, cara. O Moacir saiu na frente de todo mundo lá entre o pessoal da serigrafia. Porque ele é um cara que resolveu aparecer ao vivo. Porque editar, todo mundo edita, né, Moacir? Mas botar a cara ao vivo é outra história, né? Pergunta, responder ao vivo, o pessoal adora isso aí. Adora isso aí. E mesmo que você não tenha todas as respostas, você não é obrigado a ter todas as respostas. É. Então eu acho que, cara, tem que pôr, eu acho que a live, ela serve para qualquer tipo de negócio. Então é assim, eu falo para os meus alunos, né, falo, cara, se você tem uma loja, uma confecção, faz uma live, mas não fica mostrando lá como você estampa, porque isso não interessa para ninguém. Mostra os seus produtos, mostra o que você tem para o seu cliente. Como faz esses programas aí, que o pessoal entra na loja, vai mostrando coisa, sabe? Isso. Cara, você tem a chance de fazer isso, meu. É. De graça, cara, de graça. Antigamente você tinha que pagar uma TV, sabe aqueles programas, Bruno, que eu tô falando? Sim. Que o pessoal vai lá em loja de carro, em loja de roupa. É isso. Você tinha que pagar uma fortuna. E hoje não, cara, hoje você abre um celular e vai mostrando os teus produtos ali, conversando com o público. A gente tem um cliente, que é um distribuidor, que faz live todo sábado de manhã. Mas bomba, cara, bomba. Ele mostra os produtos que ele tem lá para vender, dá ideia de negócio. Ele bomba, cara. Acho que ele vende mais ali do que qualquer outra ferramenta. Então é assim, serve para qualquer um. Às vezes a pessoa fala, ah, mas eu tenho uma mecânica. Eu vou falar o quê? Cara, você tem um monte de coisa para falar, cara. Abre a câmera, fala de uma manutenção preventiva. Fala, ó, tô com um carro aqui, olha aqui a pastilha. Eu tô dando uma ideia agora. Sabe que a gente tem essas ideias de louco na hora. Olha a pastilha desse cara aqui, tá ferrada, meu. Você tem que trocar, não deixa ficar assim. Cara, pronto, já é um assunto, cara. Que é um conteúdo que você olhar e falar, puta, minha pastilha. Entendeu? Legal. Deve estar assim. É isso aí, ó, uma oficina mecânica que a gente acha que talvez não tenha o que dizer, né? E tem, e aí serve para qualquer ramo. Cara, eu falo de um negócio que acho que se perguntar aí na live, quem conhece? Só o Silk Makers e o Silk Lovers. O resto, acho que o pessoal nem sabe o que é serigrafia. E a galera tá lá, cara, assistindo, falando. Então, serve para qualquer um. Né? Então, se você já tem um negócio, meu, abre a câmera e manda ver. Mas fala conteúdo que o teu cliente quer ouvir. Né? Isso aí. Eu comecei a falar isso, Bruno, aí tinha muito aluno meu fazendo vídeo do processo. Aí nós fizemos uma live, você falou, cara, fala do teu negócio. Ó, isso aí deu um estalo na cabeça da moçada aí, viu, Bruno? Agora os caras vão lá e estão fazendo diferente. Pô, legal, cara. Obrigado. Muito bom, muito o bom, Moacir. A serigrafia te agradece. Deixa eu agradecer aqui, deixa eu ver se vai aparecer aqui. Pera aí. Ah, o Alexander mandou R$5! Aí, Alexander! Mandou R$5 no superchat, muito obrigado, R$5, cara, foi, eu fui ali, né, porque agora eu trabalho num prédio comercial, eu tô aqui, ó, trabalho num prédio comercial, então, se eu quero tomar alguma coisa, comer uma coisinha, não tem como ir pra geladeira, então, vocês já sabem, eu vou emagrecer, né, só que aí eu pego um dinheirinho e vou ali tomar um café, R$5 dá pra tomar um café e ainda comprar uma coisinha, cara, muito bom, obrigado, obrigado, Alexander, muito bom, obrigado, cara. Olha, deixa eu voltar aqui. Pinguim, eu vou mostrar pra galera aqui, né? Um pedacinho da live desse moço aqui. Porque é interessante que a gente vai mostrar. Eu tô aqui com três tipos de live diferentes. Pode dar uma ideia pra você aí, né? Pode dar ideia. Então, vou mostrar um pedacinho da live desse rapaz aqui, que é o Marco Pinguim. Né? Então. Você deve gostar de frio, é por isso, né? Pinguim é por causa disso, né? Não gosto, não. Não, porra, então por que é pinguim, cara? Não, mas não conto, Bruno. Ah, então um dia eu descubro, cara. Um dia eu vou descobrir isso, eu não descobri. Sabe por quê? Os alunos perguntam direto por que é pinguim, minha esposa pergunta, meu filho, e eu não conto, porque é uma coisa pessoal, e um abraço. Só pra gerar curiosidade. Tá bom. Então deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui, ó, a live do pinguim. Ó, ele tem uma foto bacana. Ele fez um negócio bacana aqui. Ele tem um curso de física e tal. E aqui ele falou sobre velocidade escalar média. Você imagina você falar sobre isso numa live. Ele foi lá, não, eu vou falar sobre velocidade escalar média. Então daqui, o início da live, vamos adiantar aqui, ó. Vamos botar aqui no início, peraí. Vamos começar. Olha lá, ele já começa assim, ó. Ó. Temos aí algumas pessoas já entrando, primeira live do ano. É. Vamos ver como é que fica. A primeira live do ano foi agora, ele tá segurando um martelo ali, ó. Olha só.
as leis da física atuando. Então deixa eu botar aqui. Ainda porque... Olha aí, ó. Molhado, primeira live do ano. As coisas estão começando ainda, né? Olha, ele tá conversando, então, ó. Então sejam muito bem-vindos. Eu sou o professor Pinguim. Marco Aurélio, na verdade, para quem me conhece. Então o som tá bom aí, né? Tudo maravilha? Ô, Lucas, parabéns, viu? Eu sou aprovado tá aqui. Eu sou na luta. Estamos aqui de novo, aqui, ó, não tem problema. A Lorena está aí. Olha lá, ele, e ele começa a conversar com a galera, pessoal. É muito importante. Por isso que eu converso com vocês aqui. Né? Eu vi aqui que o Francione tá no metrô. Eu estou aqui ouvindo o pessoal falando, mas eu estou lendo aqui o que vocês estão dizendo, né? Eu estou vendo, viu? O Alexandre mandou lá as 5 pila, né? Então eu estou vendo tudo. Ó. Não sei se todo mundo pegou o impresso. Se pegou ali, é até difícil controlar tudo, né, Bruno? É, por isso que a gente fica olhando para um lado e para o outro, que é um monte de coisa, cara. Parece um lançamento de foguete. Ok, ó, ele vai começar. Ó, vamos botar lá para frente. Quando tiver teoria... Ele bota um chroma key aqui, ele tá falando do curso. Esse é o curso, né? O curso que você tem, né? Isso é um curso dentro da plataforma que eu tenho todas as aulas. E aí eu estou explicando como é que o aluno acessa as aulas que tem. E nessa primeira live do ano, o Bruno, eu fiz para divulgar a plataforma, para falar o programa de lives que vai ter, porque eu resolvo lista de exercícios do curso que eu tenho lá, entendeu? Legal. Estou mostrando para o pessoal. Legal. Deixa eu avançar aqui, deixa eu ir lá para frente. Olha que interessante, você usa um tablet, vai escrevendo, ele vai escrevendo, cara. Você se sente como se estivesse vendo ele escrevendo no papel, olha lá. E ele vai fazendo a conta. Pô, isso é do cacete, ô Pinguim. Eu fico... Bruno, e dá pau para caramba, e dá pau para caramba. E os alunos, eles entendem que como é uma aula ao vivo... acontece de tudo, entendeu? Às vezes eu confundo contas, às vezes eu leio exercício errado, que não era para ler, os alunos, esse não tem na minha lista, mas aí a gente ri, e a gente, vamos tocar então, aí eu passo a lista de novo para eles. O legal, cara, é que como é ao vivo, o aluno sente a verdade no que está acontecendo. Não é nada gravado, editado, vou fazer tal coisa para ficar forçado a ensinar. É ali, e as dúvidas que aparecem no chat... Como eu ainda sou pequeno, né? Vem pouca gente, quer dizer, tem 100 pessoas, 50. Dá para você atender. E eles agradecem muito no final, é muito bom, é muito, muito legal. Ou seja, você consegue ter uma proximidade, né? Que muitas vezes as pessoas dizem, não gosto da internet porque a internet é muito fria. Mas essa proximidade, por exemplo, esse acesso a essa informação, eu fico imaginando que o Brasil inteiro assiste você, né? E que se você não fizesse isso daqui, um cara que está lá em Picos, no Piauí, que tem alguém aqui de Picos está aqui que falou, estou aqui em Picos e tal, não assistiria, não teria acesso. E você está lá, escrevendo como se estivesse na frente dele. Sabe, Bruno, onde me assistem muito? Na Bahia e Minas Gerais. Olha só. É impressionante. Porque aí eu soube de alguns alunos, conversando por e-mail ou pelo WhatsApp, eles falaram assim, professor, não tem... professor bom na minha cidade, de física, matemática, português, e o colégio que eu estudo lá não tem professor nem formado na área. Na minha cidade não tem nem cursinho, mas eu tenho internet. Que massa. E quando a gente vê uma aula ao vivo, que o professor está ali para poder, inclusive, apoiar a gente, para poder incentivar, eu achei fantástico, porque eu não tinha essa visão. A gente é professor de cursinho há muito tempo, você fica ali no tablado, os alunos ali falando, e a gente... dando aula que a gente sabe. Quando eu vim para a internet, você descobre um mundo que tem de gente que quer estudar e que não tem oportunidade. E você conseguindo dar uma aula para ele ao vivo, com o equipamento que for, é que eu tenho um tablet aqui, mas poderia ser no papel. Sim. Não tem importância nenhuma, escrevendo assim no grafitão, filmando com uma câmera por cima. Tenho uma Logitech aqui, uma webcam, e eu filmo por cima, quando eu passo essa imagem aqui, ó, que vocês devem estar vendo agora. Então aqui tem um papelzão, olha lá, e eu boto o papelzinho aqui, e aí eu vou escrevendo para ele, entendeu? Isso aqui é uma apostila no cursinho que eu dou aula. E às vezes eu faço aqui mesmo no papel, entendeu como é que é? Então não tem essa de você ter que sempre fazer com a melhor tecnologia, que nem o Márcio falou. Você tem que fazer, e dar sua mensagem pro pessoal, e ser verdadeiro, sem criar máscaras, que um amigo Bruno ensinou, que a gente não pode tentar ser quem a gente não é, sobretudo numa live. Seja quem você é. E não fique vergonha. Eu fiquei com vergonha, porque quando eu comecei a gravar vídeos aqui, é parecido com a sensação quando você grava sua voz
um gravador e escuta. Você acha, ah, que voz feia e tal. Ah, sua voz não é feia, só você que não é acostumado com ela. Todo mundo te escuta daquele jeito, porque você se ouve por dentro e por fora. Imagina quando você se grava numa câmera e vê o seu vídeo. Quem é acostumado com você? Todo mundo, menos você. Você não está acostumado a ver a sua boca torta, seu sorriso aqui é torto porque eu não tenho dente aqui no fundo, tem marca de expressão, eu sou vermelho, tenho cabelo branco. E aí? Eu sou assim. Depois de 2 meses gravando, Bruno, que eu fui entender que eu era assim mesmo e eu me soltei um pouco mais, consigo falar, consigo dar aula que eu dou mesmo, com os erros e acertos que eu faço numa aula espontânea. Não tenho aquela linguagem super formal que eu acho que não vira. Para o público que eu falo, não adianta você ser, ô, gente, vamos lá gravar uma aula agora sobre movimento uniforme. Não. Você vai lá e dá sua aula, fica reia, tosse, toma uma aguinha, uma caneca. Isso o pessoal curte, isso eu acho muito legal. E a gente fica mais tranquilo também, né? É, por exemplo, eu tô aqui com... eu não tô com meu copo aqui, eu não tô com minha caneca, aí eu tô com a garrafinha da Ellen, ó. Tá aqui, ó. Ellen, ó, pronto, ó. Aí eu já mostrei pra você, se você vê eu aqui, ah, é mesmo, não sei o quê e tal, e tomar... Você já sabe que eu estou com a garrafa da Ellen. E pronto, acabou. Não tem frescura nenhuma. Então é assim, cara. Você tem que chegar... Eu gostei dessa história porque é a história da voz, né? É, realmente, eu não me lembrava disso que você falou. Quando eu comecei a escutar minha voz gravada, né, que começou a aparecer aparelhos mais fáceis da gente gravar a nossa voz, né? Porque antigamente era uma coisa mais difícil, né? Você tinha que fita cassete. Né? Aí depois ficou muito mais fácil no computador. Eu também achei estranho isso, eu achava estranho ouvir minha voz. Aí depois, com o tempo, eu me acostumei. Então, aí ó, você falou isso, eu me lembrei realmente, a pessoa, quando ela escuta a voz dela, imagine olhar para a cara dela que ela nunca olha. E aí, demora para a gente acostumar, né? É, demora para acostumar. E isso é a mesma coisa no vídeo, porque no vídeo eu fui passar a gravar vídeo, cara, 2002, 2003, que eu fui começar a me ver em vídeo. Ou seja, já com 20 e tantos anos, né? Porque agora não, agora é mais fácil. Um ano e meio. Ah. Não, porque agora é mais fácil. Você tem celular, hoje tudo tem câmera. Eu me lembro que eu não conseguia, cara, uma câmera. Eu fui ter uma câmera a primeira vez quando eu tinha uns 23, 24 anos. Quando eu fui uma câmera de filmadora, que eu não tinha, né? Que era muito caro. Hoje todo celular tem, pô. Então não tem mais isso. Pô, legal. É, legal, o estúdio que eu fiz aqui em casa, Bruno, eu fiz de madeira. Super, num quarto da minha casa... se chamar de estúdio isso aqui, porque eu fico aqui o dia inteiro gravando, mas foi super assim, pesquisando na internet, fuçando, fazendo cursos pela internet mesmo, perguntando para amigos, tem gente que gosta de falar o segredo, tem gente que não fala nem a pau, e eu fui fazendo aqui, tá? Fico aqui a tarde inteira e parte da noite. O Pinguim, a gente tem um grupo lá do Master Live, que o Pinguim fez o Master Live, tem uma galera lá, e lá no grupo, aí ele fica mandando foto do estúdio dele, e a gente fica perguntando, Pinguim, o que é isso aí? E é interessante porque a gente começa, eu ajudo vocês, mas vocês me ajudam também, porque é como se fosse um grande grupo de mente ali sobre lives, né? A gente falando sobre lives. Então, um vai... Ah, Bruno, você já viu isso? Ah, já viu aquilo? E um vai ajudando o outro. É muito interessante essa história de grupo. Veja que o Cadorinha ajuda as pessoas, por exemplo. Não é, Cadorinha? O pessoal pergunta, o Humberto pergunta, um dá dica para o outro. Tem gente que fica no vácuo. Às vezes você faz uma pergunta lá e ninguém dá bola. Mas depois o pessoal acaba ajudando. Mas é muito legal essa participação de grupos no curso do Bruno, porque a gente aprende muito, né? É, grupo, cara, é fundamental. O Cadorinho que tá aqui, ó, deixa eu botar o Cadorinho aqui pra gente ver. É, tá aqui. Quando eu botei você, Cadorinho, a câmera caiu, né? Oh, meu Deus. É, mas o Cadorinho é algumas coisas, Cadorinho, que tu falou lá no grupo, eu vou começar a usar aqui nas lives, né? Algumas coisas que ele descobriu e tal, e a gente vai se abastecendo de informações, né? Ai, ó, voltou. Tá aqui, Cadorinho. Então, pô, legal isso, essa história. Eu vou mostrar, já que a gente tá vendo aqui, deixa eu mostrar aqui um pedacinho pra você ver. A gente viu a live do Moacir, que é um estilo. A gente viu agora a live do Pinguim. Agora vamos ver a live do Simples Chique. Deixa eu ver um pedacinho. Ai, ai. Vamos lá. Aqui era a live do... Tá aqui, pronto. Agora vamos do Simples Chique. Tá aqui, ó. Ele começa assim, ó, que legal, ó. Ó. Ó, esse é o início, cara. Quando eu vi, eu falei, caraca. Tá ali, ó, início em 4 minutos. Aí vai. Aí ele...
vai jogando informações, né? Vai jogando informações. Olha lá, você sabe, ó, dá tempo. Vai fazer uma pipoquinha para acompanhar essa live. É, todo cheio de graça, cara. Tá pensando o quê? Ó, parece aqueles... Parece aquelas imagens que você tá no aeroporto, na rodoviária, né? Aí fica aparecendo aquelas mensagens de dicas e tal. Parece isso aqui, ó. No início, ele fica entretendo as pessoas com recadinhos. Então você fica ali, o pessoal fica esperando, olha lá, ó. Lá vem outro recado. Conhece o blog e tal. E aí entra a Manu. Vamos ver aqui. Vai dar 2 minutos. 2 minutos. Entendam. Entrou a Manu. E me vejam bem. Deixa eu ver como é que você entra aqui. Ó, tem um iniciozinho, peraí. Ó, já vai começar, tá confortável? Prepare-se para interagir muito comigo. Vamos lá. O Hernani tá perguntando se eu fiz dieta. Não, cara, é porque eu saí de casa, não tem cozinha. Olha aí, ó, simples chique, ó que legal. Olha aí que legal. Boa noite, minha gente. Sejam bem-vindos a live aqui no canal Simples Chique, sempre com essa energia gostosa que muito vocês bom. Transmitem aqui, essa interação ao vivo. Primeiro de tudo, eu quero saber logo se vocês estão me escutando sim, e me vendo bem. Sim, para essa live que vocês me vamos sim. Isso aqui, o Cadorinho tá lá atrás, né, Cadorinho? Você tá ali na câmera, né? Só operando, né? Então deixa aqui. Fico suando pra caramba, né? Mexendo em várias coisas, né? Tudo pra garantir uma boa transmissão. Que legal, que legal. Ó, nesse... Você tá vendo aqui? Você tá vendo, né? Nessa tomadinha aqui, cara, eu faria uma setinha, alguma brincadeira, sabe? Vamos nos energizar. E sacaneava essas... Sacaneava isso aqui, ó. Olha lá, ó, na cara dela, olha lá. Olha, e alinhou, né? Alinhou aqui com o fundo, ó. Obrigada. Muito bom. Muito bom, olha só. Olha aí, tudo não, filhote do Bruno. Toda a sessão Adam. De cores e tal é feito somente com o aval da Manuela. Ah, claro. Nada diferente, né? Claro, cara. Tem que ter uma identidade do canal, né? Não só do canal, como do blog também, né? Muito bom. Que é um pouquinho diferente dessa. Muito bom. Então, ela só... Olha, ela vai mostrando o 3D aqui, ó só. Então, a primeira solução seria ela mudar a cor dessas poltronas. Cara, muito legal, muito legal. Quantas... Isso aí é uma coisa que você não encontra, né, em outros canais de dicas de decoração, design de interiores. É justamente a modelagem, né, de maquetes eletrônicas. Você não encontra. Então, você precisa dar ideias, precisa dar inspirações para outras pessoas. Só que mostrar foto é bacana. E essa maquete que a gente está vendo agora é um ambiente próximo do real. A pessoa manda as medidas para a gente, a Manuela passa o dia criando, né, essa maquete, e aí na hora da live a gente exibe essa maquete, né? E dá para ver como se estivesse movimentando a câmera pelo ambiente. Sim, isso é interessante porque a live lhe dá mais tempo para você poder mostrar isso, porque isso exige um tempo, né? E pô. Nem todo mundo tem uma imaginação espacial, né? Então você mostrar isso, né, na prática ali, isso é muito legal, cara. Muito legal. Muito bacana, cara. Qual foi o pico de audiência de uma live de vocês? Bom, dessa live, se não me engano, foi 146 pessoas. Caramba. Legal, cara. E numa crescente, isso, né? Que a gente fez uma pesquisa com o público, né? A gente estava fazendo as lives num outro dia, a gente estava fazendo de quarta-feira, que é normalmente o dia que a gente publica os nossos vídeos gravados, né? Uhum. E a gente pesquisou na aba de comunidade qual que era o melhor dia que não fosse segunda-feira, porque segunda-feira é um dia sagrado para a gente assistir Bruno Ávila. É, legal. Aí... A maioria do pessoal foi respondendo cada vez mais para o final de semana. Só que aí tem um problema. Eu sou músico e trabalho no final de semana. Então, sábado, por exemplo, é um dia que eu não posso fazer live. E aí, então, a gente fica com a sexta-feira. Sexta-feira. Olha que interessante, porque cada público tem o seu horário, né?
Então, não quer dizer que você tenha que fazer na terça-noite ou na segunda-noite, né? Às vezes o seu público está interessado no assunto ou disposto a ver no fim de semana, né? Olha que interessante isso. E você só faz isso através de pesquisa, você só faz isso quando você tem audiência, não tem jeito, né? Exatamente, né? Então, por exemplo, de quarta-feira, o nosso público era cerca de 40 a 60 pessoas. Isso de pico, né? Quando a gente foi para sexta, aí que saltou, né? Passou de 130 pessoas. É impressionante. Cara, que legal, cara. Que legal. Eu tenho uma... Assim, eu já fiz vários testes, né? Eu já fiz live de madrugada, né? Eu só não fiz live de manhã. Mas não sei se daria certo. Mas apesar que, pessoal, deixa eu avisar aqui, agora eu sou um cidadão normal. Agora eu durmo no horário normal. Porque como eu trabalho, eu tenho que vir para cá, então tem que acordar cedo, vem para cá, 5 horas da tarde, volto para casa. Eu sou uma pessoa normal, Cadorinho e Manu. Que maravilha, né, cara? Porque antes era 3 horas da manhã, o coitado do Julinho acordava toda hora. Pô, legal, cara. Já que você tá falando de audiência, isso é uma dúvida muito frequente. Eu já vou dar uma dica aqui pro pessoal. Fiquem aí. Quem ficar no final, até o final, né, vai se surpreender. Então, fiquem até o final. Então, olha só. A gente falou aqui do Pinguim, né, professor de física, o cara que é o mestre da serigrafia, que é o Moacir, e falamos da Manu e do Cadorim, que tem um canal sobre decoração. Agora, cara, esse mês agora, acho que foi em fevereiro, eu ainda estava de férias, né? Eu ainda estava de férias, e aconteceu um fato muito legal que eu vibrei muito, e a galera do Master Live vibrou muito também, e do Ser Notável também, porque ele é do Ser Notável, que é o Sérgio Sacani, que ele não está presente aqui, infelizmente não pôde estar presente aqui por causa do trabalho, mas ele fez uma live, cara. Ele fez uma live no dia 6 de fevereiro, se eu não me engano, e ele bateu 7 mil pessoas ao vivo, cara. 7 mil pessoas. Imagina, ó, eu tô aqui nesse momento, tem quantas pessoas aqui? Ó, tem 160 pessoas. É porque ali o gráfico ali tá no notebook, tá bem longe, eu tenho que ir lá. Falei, ó, 160 pessoas. Aí você imagina, você falar com 160 pessoas. É uma responsabilidade, né? Agora você imagina você falar com 7 mil pessoas, cara. Foi nessa live aqui, ó. Olha só o Sacane aqui, ó. Aí, ó. Pouco antes do lançamento aí, aqui falta 20 segundos para esse foguete subir. É o foguete da SpaceX. Não sei se vocês viram que tinha um carro aí dentro desse foguete. Vamos lá. Olha lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Aqui tem 84 mil views desse vídeo nesse momento. Partiu? Vai, galera. Agora. Vai decolar. Vai, Falcon Heavy. Foi. Olha só, galera. Olha a emoção, olha a emoção. Subindo, Falcon. Olha a quantidade de fumaça. Vai, Falcon Heavy. Tá com uma pequena inclinação. Caramba. Momento histórico. Cara, imagina a gente assistindo isso. O pessoal que tá aqui no chat, a galera viu, né? Momento histórico, né? 2.140 toneladas métricas de empuxo. Aí tem uns comentaristas, cara, um negócio profissa. Tem os profissionais, o Júnior Miranda comentando, olha lá. Nesse momento eles estão recebendo a telemetria e estão observando como é que é a interação. E todo mundo pensando, oh meu Deus, será que isso vai explodir? E aquela tensão, né? Aquela tensão. Falei, não, não vai explodir, sobe esse negócio, tem que subir. E tem um carro aí dentro, não sei se vocês viram essa notícia, eu acho que todo mundo aqui viu, que tem um carro indo para o espaço profundo, vai em direção a Marte, vai seguindo em frente. E vai passar por Marte. Olha lá, ó. Motorzinho ali, ó. Esses dois foguetes aqui agora voltaram. Então foi uma emoção atrás do outro. Com querosene e oxigênio líquido. Olha lá. A inclinação da câmera. Aqui, ó. Quando, deixa eu botar aqui quando vai aparecer o carro. Ó. Max Kill. Passou Max Kill. Aqui na volta, ó. A volta dos dois foguetes. A pressão aerodinâmica que eles são. Pera aí, ó. Dos dois. Agora, os dois ao mesmo tempo aqui embaixo, cara. Olha aqui que sensacional. Olha a emoção do Sacane. Olha só que legal. Olha, e ao mesmo tempo, cara. Pro maluco. Faz ao mesmo tempo. Caralho, cara. Parabéns. Soltou os palavrão e tudo, né, cara? O povo tudo empolgado. Espetacular isso, cara. Sinceramente. E aí o. Isso, o carro. Aquele cadê o carro? De ficção científica que a gente via em. Parece mesmo. Atrás. Década de 80. É. O carro apareceu por aqui. Cadê o carro? Tá por aqui?
Aí, aqui tá, tô mostrando. Sei lá onde é que tá o carro. Um abraço. Foram 3 horas de live, pessoal. 3 horas de live. Sacane esse rapaz aqui, ó. Receber um e-mail. Sacane esse rapaz aqui, ó. Hora de aí, Brasília, ó. Tá? Então, por enquanto. Ele é nosso aluno do Master Live, aluno também do Cenotável. A SpaceX, e a gente vibrou, aqui, cara. SpaceX, a gente vibrou, vendo isso aqui. Back, lit off, not earlier than 20. E o Sacane, deixa eu colocar aqui para vocês verem. Vamos analisar aqui o Space Today. Deixa eu ver onde é que tá. Tá aqui, ó. Olha só o canal do Sacane. Para vocês que ficam falando aí. Mas tem que botar dinheiro em anúncio. Tem que botar dinheiro em anúncio para crescer. Olha aqui, ó. Olha só. Ele não botou um. Não botou. Eu posso gritar, porque agora eu tô numa sala comercial, então eu posso gritar à vontade, né? Então isso é muito bom. Ele não botou um puto em anúncio. Um! Nenhum! Olha só o que aconteceu. Olha aqui. Olha aqui, cara. Em outubro, ó, ele começou aqui, ó. É, porque o gráfico vai até aqui. Olha, tinha 1.000. Ele tinha 1.000. Aí foi subindo. Vocês estão conseguindo ver aí. Né? Se você botar em full screen, você vai ver. Tinha 1.000. Olha aí. Cara, foi crescendo. Aí, ó, 2016. Aqui é quando começou as lives. Olha lá. 55, 70, 80 mil, 90, 100, 120. E vai-se embora, cara. O cara tá 206 mil inscritos. Ele tá crescendo. Ó, deixa eu botar aqui no sumário aqui, ó. Ele tá crescendo a 14 mil inscritos por mês. 14 mil. Infelizmente, eu não tive como trazer aqui o Sacane pra ele dizer, cara, depois que eu comecei as lives, olha o que que aconteceu. Olha o que que aconteceu, Bruno. Ele ia falar isso pra vocês. Porque eu converso com o Sacane toda hora, né? E eu acompanhei isso daí tudo. O Sacane também aprendeu essas paradas todas que você viu aí, ele aprendeu comigo. Modéstia à parte, ele aprendeu comigo. E eu fico sacaneando ele toda hora, né? Falei, ô, Sacane, que bom que você aprendeu comigo, né, cara? E, cara, o cara, ele... Eu não posso dizer os valores do que ele ganha, porque não é ético, né? Ele não tá aqui pra dizer, mas eu sei o que, que ele consegue com o Space Today, eu sei. E o interessante é que ele consegue isso com doações, cara. Doações. Que, o pessoal aqui do chat, que já viu uma live do Sacane, cara, as pessoas mandam superchat direto. É 10, é 20, é 50 reais o tempo todo, só no superchat, que é esse chatzinho do YouTube. Manda lá os valorzinhos lá pro Sacane. Tem os patrocinadores, que são pessoas que chegam e falam, olha, eu vou doar tanto por mês. E o canal crescendo. Ele ainda vai lançar o curso dele, vai ter um curso de astronomia e tal. Mas, cara, olha que legal. Que legal. Tudo isso só com o tijolo por tijolo, né? Foi crescendo aos poucos. E a live deu uma turbinada absurda no canal dele. É por isso, galera, que toda semana eu faço live, cara. Toda semana eu faço live. E vocês aí, bobos... Vocês bobos ficam aí sem fazer live. Ah, não vou fazer live. Eu tenho vergonha. Cara, e a gente se aproveita. Né? O Moacir aí, a galera, a gente se aproveita que a galera tem vergonha e não tem nada demais. Porque quando a gente bota a cara, o Francione fez uma live, né, Francione? Francione, cara, fez a live, ele adorou fazer a live. Ele chegou, Bruno, muito legal, fiquei nervosão no início, pô, mas depois você fica pilhadaço. Falei... Ele não falou pilhadaço, mas é isso que eu entendi, viu, Francione? Né? O cara fica pilhadão. Cara, pô, não tem nada demais. Agora, o que que acontece? Eu vi aqui no chat, tá? Eu tô aqui de olho no chat de vocês. Quantas pessoas tem agora nesse momento? Deixa eu ver aqui no notebook. Tem 152 pessoas. Então vamos lá. Agora vamos lá. São 9 horas e 9 minutos. Agora eu sei quem é a galera que está comprometida. Eu sei quem é a galera que está aqui comigo. Né? O povo que não pôde estar aqui. Ó, o Francione. Pô, o Francione tava lá no metrô, cara. O cara é comprometidaço aqui com a live, né? Então aqui a gente só tem gente boa. Então se você chegou até aqui, fique aqui, porque agora, meu amigo, deixa eu falar uma coisa pra vocês, tá? Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu vi aqui no chat, tá? Eu vi aqui no chat, eu estou com a tela do chat aqui, na minha cara, né? Eu vi a galera falando assim, ó... Eu não sei quem é que falou aqui. Essas lives são profissionais, porque eles usam OBS.
Aí, cara, eu me lembro da minha época de web design que as pessoas falavam assim: o Bruno, ele faz sites bonitos porque ele usa o Photoshop. Não tem nada a ver, cara. Não tem um botão lá no Photoshop que eu clique. E aí eu clique, assim, tem uma função do Photoshop assim: é criar site bonito. Aí você clica, aí cria-se o site bonito. Olha o site bonito. Não existe também isso em live, não, pessoal. Você pode usar o OBS, o XSplit, o Vid, não sei o quê, que, o VidMix, o Aircache. São vários softwares. Né? O Livestream. Você pode usar qualquer software, cara. Não, eu lamento. Olha, agora que eu tô com essa câmera aqui, não fica com a cara muito perto. Eu fico até triste com isso, porque antes era mais focado com a minha cara. Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. Cara, eu lamento, cara. Mas nesses softwares não tem um botão que diz assim, fazer uma live legal. Não tem. Eu lamento. Não existe esse botão, sabe? Aqui eu tô aqui com o programinha, eu chego lá, aí boto fazer uma live legal. Fazer uma live que dê audiência. Fazer uma live que seja muito foda. Fazer uma live que vai trazer 7 mil pessoas ao vivo comigo. Não tem, cara! Não tem, eu lamento. É isso, cara, eu lamento, não tem. Agora, tudo isso que o Pinguim está fazendo, que o Moacir fez, que a Manu está fazendo, ele sabe muito bem. O Sérgio Sacani também. Eles só estão conseguindo isso por conta de uma coisa, um nomezinho, que se chama estratégia. Esses caras, eles crescem por conta desse negócio aí, estratégia. Eles não simplesmente ligam uma câmera, né? Ah, vou ligar uma câmera e vou fazer e ver o que vai dar. Não. Cadorinha, eu vejo o Cadorinha, a gente conversa, o Cadorinha tá lá. Bruno, olha esses números aqui. Olha aqui, audiência tal. Você viu ele falando da preocupação dele com o horário. Ah, eu tenho que fazer uma live no horário tal, né? Eu tenho que fazer uma live no horário tal. Né? Cara, não é isso, eu vi aqui o Ferramentas Blog falando que foi ele que falou, né, Ferramentas Blog, ele tá falando que não, mas eu quis dizer que o sentido era de que para ficar mais profissional usa o OBS, eu detesto OBS, viu Ferramentas Blog, inclusive fica aqui para nós, OBS significa olha que bosta de software, não fui eu que disse isso, tá, pessoal, depois eu vou apagar isso da live, eu não resisti, mas essa é a abreviação, né? Que eles não me ouçam. Né? O Pinguim tá dizendo que odeio também. Mas assim, eu desconheço uma live bem produzida com OBS. Eu tenho que confessar. Mas enfim, olha, cara, mas eu entendi que o importante é o conteúdo, exatamente, o conteúdo. Só que existe o Ferramentas Blog, duas coisas importantes que vocês que estão comigo agora, vocês vão entender. O pessoal do Serra Otávio já entendeu. Ó, 157 pessoas, né? Pessoal Madai, ela já entendeu, pessoal do Ser Notável, tá? Cara, eu vou abrir pra pergunta de uma forma bem diferente, JF. De uma forma bem diferente, tá? Já vou falar. Olha, existe uma coisa, tá? O que eu ia falar, meu Deus? Eu esqueci, meu Deus. O que eu ia falar? Ah, do Ser Notável. Meu Deus. Existe a história do conteúdo. Cara, existe o conteúdo de valor e existe o conteúdo notável. Existe o conteúdo de valor e existe o conteúdo notável. O que as pessoas elas fazem? Elas fazem conteúdo de valor. Aí o que acontece? Eu vou lá, eu quero saber como fazer, mudar a cor de um texto no Adobe Premiere. Aí eu vou lá, procuro no Premiere como é que muda a cor. Eu acho o vídeo, descubro como é que é e o que eu faço? Vou embora. Aí você vai ver lá, o vídeo tem 1 milhão e 200 mil views, né? Porque o conteúdo é de valor. O conteúdo é de valor. E aí? Né? Conteúdo é de valor. Então o cara vê lá, bota lá, legal, assiste, eu aprendi, é de valor, né? Eu consegui fazer o que eu queria. Só que aí você vai ver quantos seguidores o cara tem. 1.000. Por que esse cara tem 1.000 seguidores? Se o conteúdo dele é de valor. E aí? Não é conteúdo de valor, cara. Não é só conteúdo de valor. Esse é o grande problema. Conteúdo de valor as pessoas estão entregando. Mas, cara, é muito mais do que isso.
é muito mais do que isso, que é o que a gente fala lá no Master Life. É claro, pessoal, que vocês sabem que eu vou lançar o Master Life. É claro que vocês sabem que eu vou lançar a turma do Master Life, mas não é isso que eu vou falar agora. Vocês já sabem, vocês já perceberam, né? Mas eu vou dar essa oportunidade para as pessoas que querem ser treinadas por mim, do mesmo jeito que foi o Pinguim, que o Moacir, a Manu, né, o Sacani, tantos outros que eu não pude colocar aqui, o Alexander, que não pude colocar aqui, que mandou os 5 reais, o Alexander também, cara, tá? O cara foi de zero para mil e tantos seguidores, cara. Mil e tantos seguidores, Alexander que tá por aqui. Eu vi ele aqui, né? Martinez, eu tenho um recado para você. Martinez, ele fez um Master Live. Martinez, eu descobri aquilo lá, viu, Martinez? Descobri aquele probleminha lá, aconteceu comigo também. Vou falar com vocês. Então, essa proximidade que as pessoas têm no Master Live, você também vai poder ter comigo. E eu vou treinar você para você fazer lives como essa galera aqui está fazendo. Então, eu vou dar essa oportunidade para você também fazer. Agora, é claro que eu vou prestigiar vocês, meus queridos seguidores, que toda segunda-feira estão aqui. Né? Toda segunda-feira vocês estão aqui me prestigiando. Então, vou favorecer, claro, os seguidores. Alguém aqui já deve ter ouvido eu falar do Master Live, né? Porque eu lancei ano passado, lancei para uma turma pequena. Uma turma pequena, no final do ano passado. E foi uma turma escolhida, eu escolhi, falei, pô, tá aqui, ó, bora fazer um Master Live? Bora. E ali eu ofereci uma turma inicial do Master Live. Agora, esse momento é a primeira vez que eu estou lançando um Master Live mesmo, de verdade, para todo mundo, para uma galera. Só que eu vou priorizar vocês, que são os meus seguidores queridos, que estão toda segunda-feira aqui. Mas vamos lá, qual é a surpresa, pessoal? Eu quero fazer um evento e eu quero entregar conteúdo notável. Não é só conteúdo de valor, não. Conteúdo notável nesse evento. E eu tenho que fazer tudo diferente. Porque, cara, infelizmente eu arrumei isso para mim, cara. Tudo que eu tenho que fazer tem que ser notável. Ferrou. Isso daí é porque qualquer outra pessoa chega e fala, ah, vou lançar um curso e lança de qualquer maneira, né? Eu não, ferrou. Eu tenho que sempre inventar a moda. Porque eu tenho que fazer sempre diferente, né, cara? A galera que está comigo espera que eu sempre faça diferente. Então, vocês vão fazer perguntas para mim, né? Viu, Isabela Couto? Ah, Isabela! Peraí. A Isabela mandou um superchat para mim que completa os 5 reais, né? Cadê? Deixa eu conectar aqui, ver se ela vai aparecer aqui. Peraí. Deixa eu botar aqui ela, ó. Aí, ó, a Isabela aí. Ei, Isabela! Que vai completar os 5 reais, né? Do Alexander. Então agora eu tenho 10 reais. Agora dá pra comprar um expresso e uma empanada de frango. Porque aqui tem muito argentino, né? Então dá pra comprar uma empanada de frango com palmito. Obrigado! Obrigado, Isabela. Muito obrigado. Olha só. Olha, Isabela, deixa eu falar o seguinte. Olha que legal o que eu arrumei para vocês, tá? Olha o que eu arrumei para vocês. Nesse momento, tem 159 pessoas. Galera, a gente vai se juntar agora num grupo, tá? Num grupo. E lá, eu vou fazer uma programação, como uma programação de evento. É um evento. Tal hora vai acontecer isso, tal hora vai acontecer aquilo, e só vocês que estão lá no grupo vão saber disso. Só vocês. Veja que eu estou fazendo um funil de comprometimento. Primeiro o cara, ele tem que assistir minha live, ele tem que estar aqui. Primeiro, eu comecei a lançar lá os e-mails, né? Falei, ó, galera, vai ter live segunda-feira. Aí apareceu a galera aqui. Quem é essa galera? A galera que está comprometida comigo, que está comigo, a minha gente, a minha galera. Né? E existem outros que não puderam estar aqui, mas tudo bem, por outros motivos. Mas vocês estão aqui comigo. E aí eu quero oferecer para vocês o seguinte, vamos continuar esse papo de uma forma muito mais próxima lá no grupo, num grupo de WhatsApp. Nesse grupo de WhatsApp vai ser como um evento, tá? Então a gente vai ter, olha, tal hora eu vou entregar isso, tal hora vai ter uma live assim, né? E a gente vai falar sobre live. A ideia é que você já esteja
entendendo o Master Live, ver como é que é o Master Live, para vocês experimentarem como é que a coisa funciona, da mesma forma que o Cadorinho, o Moacir, o Pinguim experimentaram lá no Master Live, no grupo, a gente vai experimentar isso também lá, né, e vocês vão se sentir dentro do Master Live. Aí, lá no final, se você quiser realmente fazer o treinamento comigo, se você quer que eu treine você a fazer lives como essa galera e assim conseguir aumentar suas vendas, ou aumentar o número de inscritos, enfim, aí você vai ter essa opção de estar comigo. Né? Legal? Então, lá eu vou entregar um e-book, que é esse e-book aqui, é atualizado, porque aconteceram muitas coisas nesse meio tempo, talvez a galera já tenha alguns poucos, porque eu não divulguei muito, que é este e-book aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. É o Lives que Vendem, atualizado, pro pessoal que já pegou, e eu vou entregar isso só lá no WhatsApp. Só lá, tá? Então, isso vai acontecer amanhã. Vai ter uma horazinha, ó, vou entregar o e-book, tá aqui o e-book. Aí vai ter uma outra hora de perguntas. Vocês vão fazer perguntas pra mim, eu vou responder pra você. Ou em texto ou em áudio, eu vou responder como eu respondo com a galera lá. Então a gente vai ter perguntas sobre o que está acontecendo, sobre o que a gente está entregando, tá? Na quarta-feira eu vou ter uma live, uma outra live só pra essa galera que tá aqui comigo, né? Só com a galera lá do... Só a galera do WhatsApp vai saber, né? Só a galera vai saber, com uma dúvida muito importante, que é uma dúvida que eu percebi que a maioria tem. Deixa eu ver aqui, ó. A maioria tem, vocês aqui, ó. Vocês têm essa dúvida. Eu sei disso. Cara, Bruno, eu vou começar a fazer uma live. Legal. Mas quem é que vai assistir? Eu vou falar sobre isso numa live só para vocês que estiverem lá no grupo. Eu vou jogar agora aqui, ó. Tá aqui, ó, o grupo do WhatsApp, cadê? Tá aqui, ó. Vocês vão entrar em brunoavila.com/grupo-vip, tá? Quando vocês entrarem aí nesse endereço, se você tá no desktop, vai aparecer uma página, né? Ah, você quer entrar no grupo e tal? Aí você vai clicar lá para entrar. Se não, se você não tiver logado, né, você vai no celular e entra lá, brunoavila.com/grupo-vip, aí ele já vai abrir o seu WhatsApp, tá? Então, entra aí, brunoavila.com/grupo-vip e participe, porque só lá que eu vou mostrar a live, onde eu vou responder para você essa dúvida crucial, que essa galera aqui sabe, essa galera que está aqui sabe, o Moacir, o Pinguim, o Cadorim, como é que eu faço para começar as minhas lives e que tem audiência. Como é que eu vou fazer isso? Uma estratégia importante. Eu vou mostrar isso para você. É uma partezinha importante, pequenininha lá do Master Live, que tem 50 e tantas aulas lá. Mas é uma partezinha importante, muito importante, do Master Live que eu vou trazer para você. Ou seja, se você participar desse grupo, você realmente vai sair de lá com um conteúdo que você vai botar em prática. E aí, vou mostrar para você também o Master Live, vou entrar dentro do Master Live, a gente vai ver como é que funciona, vou mostrar todos os tópicos, o que você vai receber no Master Live, tópico por tópico, lá dentro do sistema a gente vai ver, e vou entregar também essa live. Legal, pessoal, vocês já estão entrando, nem sei, que estou com outro celular aqui, deixa eu ver a galera aqui, deixa eu botar aqui o chat na minha cara, né? Legal, ó, o Lucas falou que já tá... Eu não tô lá, né, pessoal? Tô na live, então não tenho como falar nada. Eu sei que o Thiago tá por lá, o Thiago Ramos, né, que é o meu fiel escudeiro, está lá, quem já pôde conversar com o Thiago sabe quem é, né? Então o Thiago tá por lá. Então, a Mônica tá por lá, o Lucas, né? Ele sabe que está evolucionando, galera. Vem aí o livro notável, exatamente, Martinez. E eu já estou escrevendo, tem mais de 50 páginas 4, isso aí dá mais de 100 páginas, né? Muito mais de 100 páginas. Legal, ó, o ciclismo, quem é que está entrando, galera? Entre lá e fala. Ó, o Daniel está aqui, o Evandro já entrou lá, né? O Everton, na prática, opa, tá nessa, o Hernani, vim de uma aula, mandei a galera ir para casa, ih, já fui. Olha, a Tina, Tininha... Era pra você estar aqui também. A Tina também faz live, que cara. É sucesso, hein, Tina? Tina é um ser notável. Tina tá lá no ser notável também, fazendo lives também. Tina, eu ensinei, né? As suas lives lá, né, Tina? Pô, legal. O Roberto Medina tá lá,
né, o Marcelo Passos. Tá aí o link, cara. Cadê? Deixa eu botar o link. Pera aí, eu tô falando aqui, eu não botei o link. Deixa eu voltar lá pro link. Cadê? Tá aqui. É, tá aqui, ó. Deixa eu tirar o livrinho aqui e botar o link aqui também. Que eu quero ver vocês falando. Deixa eu voltar aqui pro chat e botar aqui. É... Legal, ó, legal, certinho, saudade. Legal, ó, Mauri, vamos lá, ó, brunoavila.com/grupo VIP, tá? A Tina tá falando que eu sei tudo. Ó, Tina, mas você sabe o principal, ela é nutricionista, então ela sabe o principal, eu não sei nada de nutrição, cara. É, olha só, ah, já tá, legal, Fábio. Hugo Senna, Thiago Ramos é 10, Thiago deve estar felizão agora ouvindo isso aí. Ô, Alex, galera entrando em massa, legal, entrem lá, pessoal, entrem lá. O Ricardo, já lota o grupo. Ah, acho que não vai lotar, não. Tem que, é o quê? 147 pessoas. Eu ainda vou, eu vou fazer uma pequena divulgação lá no, na minha lista de e-mail, né? Aí vamos formar alguns grupos, né? Mas tá aí, ó. brunoavila.com/grupo VIP. Obrigado, Tina. É porque eu tô de branco, né? O pessoal nunca me vê de branco. É, olha só. Já tem, o Moacir falou, já tem 70. Eita, Moacir! Legal, hein? Legal. Eu não tô aqui. Eu tô com o celular aqui, tá aqui. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui. Deixa eu ver. E vai ser muito legal, cara, porque lá, é claro, o assunto, pessoal, não é pra vocês ficarem dando bom dia e mandando figurinha, não. Se mandar figurinha, eu vou puxar a orelha de vocês. É pra gente falar sobre o que está sendo falado lá no grupo sobre lives. Então eu vou falar do e-book. Entendeu? Aí eu vou falar sobre a live lá, vamos falar da live. Então a gente vai conversar, vai tirar dúvidas sobre o Master Live também, né? E é legal, que é uma coisa que não tem no e-mail, infelizmente, que é você poder mandar áudio, cara. Porque eu mando áudio pros caras. Falo, fulano, é muito, muito fácil, muito legal e gostoso, porque o cara sente a emoção da fala, né? Então, tá aqui a galera entrando, bacana. Tô vendo aqui a galera entrando. Maravilha. É legal, Hernani. A galera tudo entrando lá. É, uma forma diferente de falar para vocês experimentarem o treinamento. Vocês viram aí, dá certo, o pessoal tá crescendo. Tem vários casos de sucesso do Master Live. É, só com essa primeira turma, né? E é uma forma legal de vocês conhecerem e entrarem dentro do curso, né? Isso é muito bacana. Ah, legal, Rede Amaca Paris. Temos grandes notáveis aqui de lives, né? Em breve vocês estarão aqui comigo. Legal. Tá aí, Tyron Sabino, beleza. Então vocês vão entrando aí, tá aí brunoavila.com/grupo VIP. E deixa eu falar aqui com a galera, né? Deixa eu ver se eles ainda estão aqui, que eu comecei a falar. Deixa eu ver se eles estão aqui, deixa eu ver aqui, cadê? Ah, não, deixa eu falar com a galera, cadê? Tá aqui, olha a Manu, deixa eu botar aqui o endereçozinho, porque a galera vai ficar, qual é o endereço? Então deixa eu botar aqui, depois vocês podem entrar lá também, vocês já são alunos, mas pode entrar, vocês ficam lá puxando meu saco, tá? Então, você é o puxador oficial de saco do Bruto. Legal, Manu, pô, a Manu e o Cadorinha, assim que eu vi, é legal porque tá pausando a câmera deles em umas cenas boas, né? Por exemplo, pausou aqui numa cena legal, agora, mas que bom que é no sorriso e tal. Mas ó, quando eu vi a Manu, eu achei engraçado porque a minha esposa estava acompanhando a Manu. Aí eu cheguei pra ela e falei, Ellen, o seguinte, pô, tem um muito legal aqui, a minha esposa gosta de decoração, de coisas de madeira, fazer umas coisas lá. Aí eu falei, olha, tem essa aqui, a Manu, do Simples Chique. Eu falei, eu sigo esse canal, que legal, a Manu é sua aluna, que bacana. Eu falei, pô, que legal, ela realmente é notável, ela já é notável, né? Pô, prazer, cara, prazer, muito bom ter vocês aqui, cara, obrigado pela presença de vocês. Cara, muito obrigado pelo convite. Parabéns pelo curso, é muito show de bola. Eu vou assistindo sempre para ver onde é que eu posso melhorar. E
bola pra frente, bora pra cima, né? Bora pras cabeças. Não, é, o Alexandre fala, bora pras cabeças. Aí ele falou, eu falei, Alexandre, muito legal, é do Fantástico Curso, o canal dele é Fantástico Curso, o Alexandre. Aí o Alexandre fala, vamos pras cabeças. Aí eu falei, pô, legal isso daí, o Alexandre. Ele falou, não, Bruno, isso aí é do Ricardo Jordão. Ah, legal, mas pra mim é seu já, porque eu vi você falando e não lembrava do Ricardo Jordão, né? Vamos pras cabeças. Então bora pras cabeças. Obrigado, Manu, obrigado. Vamos acompanhando aí. E é bom que a Manu deu entrevista agora. Já ela vai estar com 1 milhão de seguidores, vai ficar mais difícil. Ai, quem ter... me dera. A gente vai ter que fazer a invasão no YouTube, aí vai ficar mais complicado conseguir falar com ela. Mas que bom que já conseguimos falar com ela, né, galera? Que bom. Bacana. Imagina, é uma honra, Bruno, estar aqui. Inclusive, beijo pra Ellen. Tô vendo aqui ela comentando também. Legal, legal. Obrigado, Manu. Depois a gente vai fazer as outras lives sobre decoração, né? A gente pode fazer até umas coisas aqui nos estúdios Bruno Ávila de televisão. Obrigado, obrigado. Tô à disposição. Beijo, Bruno. Olha só o pinguim. Ê, pinguim! Ei, o som apareceu. Tava aqui de boa. Só o seu som que sumiu agora, Bruno, acho. Estão me escutando aí ou não? Tá tudo beleza? Maravilha, então... Não, eu não tô te ouvindo, não, no meu... Não sei se aqui deu pau. Sei lá se é o meu também, né? Essa galera me ouve, que o som do Bruno pra mim acabou, mas tudo bem. É, eu tô te ouvindo, Pinguim, só não ouço o Bruno. É, o Bruno a gente não ouve mesmo. Não, o Bruno a gente não ouve. Nem então o Cadu comanda aí a live, comanda aí, Pinguim. Assume daí. A leitura labial? Não, tudo bem. Ô, Bruno, então, muito obrigado pela oportunidade. Paulo, mas... tá, agora vocês me ouvem. Agora voltou, né? Eu pensei que você não tava me escutando, mas tá, enfim, beleza, deu certo. Não, o Pinguim, fala aí, cara. Pode se não, despedir, falar à vontade aí, cara. É, quando eu comecei a fazer lives, cara, o curso do Bruno, foi o Master Live, foi o primeiro que eu adquiri e o único em lives. E eu olhei e falei, cara, tem tanta coisa boa que eu gosto de tecnologia, gosto de estudar, mas ele condensa tantas coisas que vale muito a pena. Eu fiquei muito feliz. Os meus amigos professores perguntam, cara, o que você fez para tão rápido conseguir fazer live aparentemente tão profissional? É que o pessoal não sabe a bagunça que é aqui, né? Mas é você fazer o curso e você seguindo os passos, que nem o Cadurinho falou, a gente sempre volta na área de membros lá do curso, para poder rever alguma aula, como é que faz isso mesmo, como é que faz aquilo, e as dicas, para mim, que o Bruno deu, não só em relação a que software usar, já tive uma pessoa aqui no chat que perguntou que programa usa, não é tão importante isso, o importante é o que você vai falar, a tocada que você vai dar, o produto que você vai entregar, o humor, eu aprendi muito com o Bruno, com a espontaneidade, eu sou um cara meio travadinho, né, professor de física, mas com o Bruno eu aprendi a espontaneidade que ele tem, o jeito que ele fala, como é que ele sai das enrascadas quando uma live não dá certo, o que fazer, porque shit happens, vai dar porcaria na live, vai. E aí você tem que ter muito bom humor, muita sacada, né, pra poder não ficar nervoso na hora, mas a gente fica, é normal, mas foi muito legal, pô. E eu revisito o curso direto pra poder tirar as dúvidas, e o grupo do WhatsApp também, a gente aprende muito, ninguém fica colocando bom dia, é só pergunta e resposta, isso é de um valor extremo, porque o acesso ao conhecimento que a internet dá, quando você acha um curso bom, vale muito a pena. É um atalho muito bom. Então, a grana que a gente paga por mês, que eu parcelei em 10, 12, sei lá, mas a grana que a gente paga por mês, você esquece que você está pagando. Pô, e depois legal. Isso se retorna muito em tempo, porque você economiza tempo e fica com a família. Eu tenho um moleque de 9 anos, uma esposa maravilhosa, então o tempo que eu economizo, tendo que pesquisar tal informação no YouTube... É. Eu encontro num curso, como o do Bruno, como outros que tem por aí, mas é difícil achar alguém que vá no seu perfil, que fale a sua linguagem, isso eu achei legal. Não, então, Bruno, parabéns pra caramba. Viu? Pô, obrigado, Pinguim. Tem uma coisa que eu nem falei do ritual de batismo, né? Que é a análise que eu faço no final.
Que eu falo assim, ó, você, eu fiz uma análise, cara, que foi das 10 horas da noite até 2 horas da manhã com essa galera aí. Eu fui analisando live por live. Hã? E deu problema, lembra? Não. Deu problema, eu derrubei o computador, eu fui me levantar e derrubei o computador, imagina. E aí... aí eu analiso mesmo, eu falo na cara mesmo, eu falo, ô, Pinguim, você tá muito vermelho. Bota uma saturação. Tira a saturação. Não, eu falo tudo. Eu falei, cara, olha, aqui você pode fazer isso, você pode fazer aquilo. Eu realmente analiso como se eu estivesse assistindo um espectador. E eu falo na cara mesmo, não tem mimimi. Aí eu falo assim, olha, se vocês aguentarem até o final sem uma lágrima rolando pelos olhos, aí você é considerado um Master Live. E aí a gente foi até 2 horas da manhã e batizei um monte de gente lá como Master Live. Foi muito legal, né, Pinguim? Desde batizado, né? Pô, bacana. Obrigado, ô Pinguim. Agora deixa eu falar aqui com o Moacir. Ei, Moacir! Diga aí. Fala, Brunão. Deixa eu me posicionar aqui. E aí, Brunão, beleza? Cara, e aí, cara? Deu um incentivo pra essa galera aí que pensa em live, se faz ou não faz, e aí que eu faço? Cara, olha lá, eu tô feliz aqui que eu tô no grupo já, né? Eu tô olhando aqui. Olha lá, tem aluno nosso aqui, ó, o Márcio André, de lá de, eu acho que ele é do Rio Grande do Sul. Ô, legal! Vai aprender a fazer live pra vender os produtos dele. Cara, tem tudo a ver, Marcião, fica aí, eu acho que deve ter outros Silk Lovers, é que eu não consegui ver todos. Moacir, eu vou interromper você, porque um cara que você conhece, um cara notável que você conhece, acabou de mandar, olha só, R$50! Ô, Moacir, Pinguim, Manu, Cadorinha, ó, R$50 dá pra pagar café pra todo mundo. Agora é café e salgadinho pra todo mundo. Cara, obrigado! Obrigado, Zé Rodrigo! Muito bom! Zé Rodrigo é um notável também de lives também. As lives dele também são bem legais. Ele é um dos caras que eu falo, que eu falo, ó, cara, eu poderia chamar uma galera aqui, né? O José Rodrigo é outro, que é um cara que faz umas lives bem legais, bem bacanas e bem diferente do normal, né? Pô, obrigado. Pronto, já interrompi aqui. Voltando, Moacir, diga lá. Brunão, você vai ter que dividir esse cachê com a gente aí, cara. Estamos aqui. Deu 60 reais. R$50 não é brincadeira. Já tá 60. E bem na hora que eu tava falando, hein? Eu acho que o palestrante mandou pra mim, eu tô desconfiado, não sei. Vamos falar com ele depois disso. É. Mas é isso mesmo, eu acho que é demais você conseguir usar esse tipo de comunicação com o seu cliente. E você sabe o que eu acho que é mais interessante, Bruno, de tudo? Eu acho mais fácil fazer live do que gravar vídeo, cara. É mesmo? Cara, eu acho mais fácil. Isso é verdade. Para gravar um vídeo, tem todo um set que você mostra a live vai que vai. Eu tenho um grande amigo lá no Peru, o Joy Suzano, que ele também está crescendo muito fazendo live. Ele abre a câmera e sai tirando dúvida dos alunos dele, dos futuros alunos dele, que também é legal. Que tem gente que fala assim, mas não pode entregar muito. Sabe aquelas coisas que você ouve no mercado? Você não pode ficar entregando. Eu acho que é o contrário, cara. Quando você passa o conhecimento, igual você faz aí, a pessoa passa a confiar mais em você e já gosta e fala, meu, esse cara é demais, ele já me ajudou pra caramba. Eu vou comprar, por exemplo, um curso, que é meu caso. Às vezes nem porque eu quero fazer, é só pra retribuir o que esse cara tá fazendo. Eu percebo muito isso também, viu, Bruno? Não sei se você já percebeu isso também. Sim, cara, a gente percebe. E essa história que você falou do fazer a live é mais fácil, realmente. Quantas vezes eu penso assim, caraca, eu tenho que fazer um vídeo agora sobre esse assunto que tá bombando. Pô, vou fazer um vídeo. Eu falei, cara, mas aí o vídeo, a pessoa espera uma edição, espera uma produção. O normal é a pessoa esperar uma produção bem feita. Já na live não, na live o cara espera uma webcam e você falando, e gaguejando, e sem corte, né? E acaba sendo mais fácil, legal. Pô, bacana, Moacir, obrigado, cara. Ó, eu vou só pra complementar, nessa live do Sacani, nesse vídeo que o Sacani fez, ele me incentivou a fazer um vídeo. Eu ia gravar um vídeo, porque tinha uma placa de circuito impresso lá. Resolvi fazer uma live em vez de um vídeo. E eu só tinha um horário, cara, que era 11h30 da manhã de uma segunda-feira. Quer dizer, o pior horário do mundo. Que a pessoa nem tá na hora do almoço, não tá nada.
e tinha lá quase 70 pessoas assistindo. Eu fiquei surpreso pelo horário, e muitos viram replay de novo, então eu falei, poxa, é mais fácil fazer uma live e passar o conteúdo até do que gravar um vídeo. Eu acho, eu tô achando, faz tempo. É, legal, legal. Pô, bacana, Moacir, obrigado, cara. Fica por aí, fica obrigado. Por aí, galera. Vou encerrar aqui, mas eu vou depois falar com vocês aqui. E, é, enfim, bacana. Pessoal, olha, tá aí o grupo. Vamos continuar o nosso papo lá no grupo. Uma coisa bem, bem exclusiva, né? É por isso que é VIP. Então entre lá, brunoavila.com/grupoVIP. A gente vai falar, vou entregar um e-book para vocês, vou entregar uma live para vocês com conteúdo de valor e notável, e também a gente vai conversar por lá, vamos tirar dúvidas e tal, tá? Pessoal, pô, eu esqueci, deixa eu botar aqui o chat aqui, eu esqueci a musiquinha final, cara, eu não botei a musiquinha final, que eu tenho que botar a musiquinha final, eu não sei, e eu não tô tendo retorno da musiquinha. Então, enfim, não vou terminar com a musiquinha não, mas olha, pessoal, galera, então a gente vai continuar o nosso papo lá. Obrigado a Andréia, obrigado ao Márcio. Quem mais? Deixa eu ver aí, deixa eu tirar aqui a... Você já sabe, brunoavila.com/grupoVIP, deixa eu ver aqui o Giovanni, obrigado Martinez, né? Quem mais? Vamos falar aí, galera. Vamos lá. A gente vai continuar o papo lá, não vou ficar enchendo o saco de vocês aqui não, né? A Maângela, vamos lá, Maângela, obrigado, Maângela, obrigado, Moacir Pinguim. Pessoal, vocês viram aí a minha nova locutora, né, que é a Manu, a Malu Pontes, cara, ela é só a locutora do HBO, da Cinemax, do Carrefour. Vocês viram nisso, que bacana? Pois é, eu falo lá no Master Live sobre essas coisas. Eu falo, um negócio bem produzido, cara, Malu Pontes. É a minha locutora oficial de 2018. Olha aí o Fabrício, a equipe Mundo Escrito, a Graça Vilhena, obrigado, Georges, obrigado Ferramenta Blog, obrigado o Só Pra Constar, grande Danilo, Paulo Gutenberg, obrigado, Brascairo, muito obrigado, Brascairo, R$20, meu amigo, dá pra comprar um pedaço de torta lá no Outback. Obrigado, Danilo, obrigado, Luciano, obrigado ao Edson, obrigado a Mônica, obrigado só para constar, o Rafael Rocha, obrigado ao Márcio, obrigado a todos vocês, galera, a gente vai se encontrar. Olha, Brascairo, a minha querida esposa Ellen, que está ali com saudades de mim, a Sabrina, obrigado, Danilo. Pessoal, olha, a gente vai se encontrar na próxima segunda-feira. Eu não sei qual o tema ainda, mas eu vou falar, durante a semana eu vou falar sobre o tema. Pode ser que a Malu Pontes que fale, pode ser que ela apareça falando qual é o tema da próxima segunda-feira. A gente se encontra na próxima segunda e a galera que está lá no grupo, a gente vai se encontrar agora lá no grupo do WhatsApp. Vamos passar aí a semana falando sobre live. Tá bom, pessoal? Obrigado, Roberto Medina. Obrigado ao Juninho Oliveira, ao Giovanni. Obrigado, Ernesto. Obrigado, galera. Que bom! Obrigado, NET! NET Fibra! A NET que botou uma fibra aqui. Vivo! Tchau, Vivo! Segurou legal, hein? Segurou legal a NET. Deixa eu dar um aplauso pra NET. A NET. NET Fibra Ótica. Obrigado, NET. Porque se caísse, eu ia falar, é culpa da NET. Mas não, a NET, a gente tem que dar aplauso quando dá certo, né, cara? Porque a gente só reclama, né? A gente só reclama, mas quando dá certo, a gente tem que prestigiar também. Obrigado, NET. Obrigado. O que mais que eu falei? Eu sei lá o que eu ia falar depois. Enfim. Pessoal, assim, que bom que nada deu errado. Eu tava aqui um backup ali, nada deu errado hoje, pessoal. Nada, só o microfone aqui que falhou naquela hora, mas só foi isso. Que maravilha. JF Comunicações, depois você tenta de novo pelo desktop, né? Guarda aí o endereço, tá? brunoavila.com/grupoVIP. Tá bom, pessoal? Olha o Thiago Ramos aí, tá recebendo o pessoal lá. Pessoal, obrigado, muito obrigado. E eu espero vocês na próxima segunda-feira. Um abraço e até a próxima. Tchau! Mas eu tenho certeza que nesse momento você para e pensa nos seus sonhos, na sua família, nos seus filhos e o quanto de tempo você está perdendo com aquele seu trabalho chato. Música
As emissoras do SBT encerram suas transmissões de hoje.